O dia a dia do agricultor é cheio de variáveis e riscos. Biotecnologia, clima, preços internacionais de commodities, câmbio, leis trabalhistas, código florestal, falta de mão de obra, novas doenças, pragas, plantas daninhas resistentes e a tão preocupante ferrugem da soja. São muitas preocupações todos os dias, por isso ele precisa de soluções simples para seus principais problemas. Nesse contexto, a Milênia traz Horus. Horus simplifica a vida do agricultor. Por que simplifica? A forte consistência de resultados nas várias populações de ferrugem e outras doenças da soja tira do agricultor a preocupação da efetividade. Como simplifica? Horus é uma exclusiva combinação de moléculas aliada à formulação desenvolvida pelos melhores químicos israelenses da Maktechim Agan. Horus confere a melhor absorção e redistribuição dentro da planta, resultando em maior capacidade de controle das doenças da soja e, em especial, das diferentes populações de ferrugem. A combinação exclusiva de Horus é a mais sistêmica do mercado e isso gera consistência de resultados. O Consórcio Nacional Antiferrugem, liderado pela Embrapa, ano a ano vem mostrando esta grande consistência de resultados no controle da ferrugem, deixando claro sua superioridade. Horus é o melhor em manter frequentes ótimos resultados de controle, gerando os melhores resultados de produtividade e, consequentemente, maior lucro para o produtor. Um produto inspirado na consistência de um relógio suíço para funcionar perfeitamente na sua lavoura. Horus, consistência de ótimos resultados. Milênia, uma empresa do grupo Maktechim Agan. Atenção! Este produto é perigoso à saúde humana, animal e ao meio ambiente. Leia atentamente e siga rigorosamente as instruções contidas no rótulo, na bula e na receita. Utilize sempre equipamentos de proteção individual. Nunca permita a utilização do produto por menores de idade. Consulte sempre um engenheiro agrônomo. Venda sob receituário agronômico.